droga de barriga. Não aguentava mais. Que isso? Você tirou barriga? Santo Deus! Já tem uma criança prontinha aí? De onde saiu? De onde você tirou essa criança? Minha filha, Madame Berthe. Minha de José Carlos. Nossa filha. Acabei de parir. Você está louca? Sim, parto de barriga falsa. Oh, santo Deus. E falou uma bobagem. Não me chame pro combate, porque eu acabo com você. Então acabe. Acabe, que eu quero ver. Acabe. Vamos lá. Conta a verdade. Hã? Joga fogo no circo. Conta a verdade pra Beto Falcão. Conta a verdade pro Brasil inteiro. Conta. Ah, que Valentino é meu filho. Conta. Tá esperando o quê? Ah, conta. Me provoque. Mas conta também. Não me provoque. Conta tudo que você fez. Porque eu posso sim ir pro inferno. Mas eu vou levar você juntinho comigo. Lau, lau. Você tá achando que eu tô de brincadeira? Eu provoco. Você fez muito pior, não foi? Não fez pior? Abra sua boca. Vamos lá. Abra sua boca. Abra que eu abro a minha boca também. E não é pra tráfico de droga, não. Eu abro a minha boca pra contar que você é assassina do Remy. Posso acabar com o meu trabalho. Você não tem ideia de onde você está pisando. Você não tem ideia do que eu posso fazer com a sua vida. Você não tem ideia! Você nunca me viu nervosa! Eu acho que você dormiu mal. A noite na cadeia foi desconfortável, foi, meu amor. Pois se prepare, minha delícia. Que seu lugar daqui pra frente é na cadeia. Olha como você fala comigo, sua cabrinha! Olha como você fala! Te matar! Eu odeio! Ai! Eu acabo com você! Eu acabo com seu castelinho de cristal! Você tá me ouvindo? Eu odeio o dia que eu confiei em você! Você tava indo muito bem, garota! Parabéns! Conseguiu se enfiar na minha casa! Conquistou e seduziu o meu filho! Fez a cabeça dele contra mim! Inventou essa tal de Betânia pra se fazer passar por você, me chantagear, tirar dinheiro de mim. Dinheiro que você usou pra calar a boca daquele verme do Nilo. Garota, parabéns, hein? Tudo isso aqui, debaixo da minha asa, do meu lado, se fazendo de minha amiga. Era isso que você queria, né? Você tava só esperando pra cravar faca nas minhas costas. Pra quê? Pra se vingar. Vingança? Era isso que você queria? Tá certa. Certíssima. Eu no seu lugar, se tivesse me jogado no lixo também, eu teria feito o mesmo. Eu teria feito pior. Eu teria feito melhor. Mas a vida não é justa, minha filha. O mundo é dividido em perdedores e vencedores. Você, seu paizinho, aquela anta, estavam na raça dos perdedores. Agora eu, Carmen Lúcia, estou na raça dos vencedores. E mais uma vez eu venci. Como você mais uma vez perdeu e vai perder sempre, minha filha. Porque você nasceu pra perder. O que é isso? Nada disso. Que anel é esse que você tá dando pra ela? Fica quieta. Eu não fico quieta porcaria nenhuma. Você tá louco? Você é meu marido, tá dando anel pra ela? Escuta aqui, ô garota. Escuta aqui porcaria nenhuma. Não tenho nada pra escutar de você. Você é uma ladrona de homem. Para não fala assim, porcaria de homem, de homem casado. Fala assim com você. Tira essa porcaria. Tira essa merda! Peraí, que baixaria é essa? Gente? Para com isso! Calma, a preocupação é com a sua felicidade. Ainda mais agora. A gente não guardou nada. Seu pai não fez um pé de meia pra você. Com você gastando tudo em compras e viagens, ia ficar difícil. Então tá, então pensa nele. Pensa no seu pai, se ele ficar incapacitado. Esse casamento vai ser um amparo pra felice dele, minha filha. Grávida.
Como é que é? Que isso, Alice? Eu nunca pensei que você fosse conseguir. Alice, um país conservador. O Youssef, meu Deus, tão tradicional. Parabéns, filha, parabéns. Vamos pedir logo o DNA. Vamos fazer isso, que a gente apressa as coisas. Velho. Como assim? O que, que você disse? O filho não é do velho. De quem é esse filho? Do segurança dele. Idiota! Cretina! Você nunca mais ouse levantar a mão pra mim! Você não encosta mais em mim! Seu! Você devia levar uma surra de cinto, isso é seu! Fica longe de mim! Detente! Nem pra... Nem pra vagabunda você serve! Era pra transar com o Youssef, não com segurança dele! Você é uma péssima mãe! Você não é mãe! Você só me dá desgosto, decepção! Você merece muito mais sofrimento! Traidora! Traidora! Isso você é injusta! Você fez de propósito eu pra me ferrar! Eu quero ser sagrado! Burra! Destentado! Inês! Na rua! Inês, você tá louca! Para com isso, Inês! Eu sei muito bem quando uma mulher tá interessada num homem. Só que o Edu é meu. Meu, Clara. Escuta, para com isso, Amelinha. Para com isso. Vem cá, não. Pode voltar aqui. Que isso? Que isso? Larga o meu braço, Amelinha. Não. Isso é loucura. Você só pode ter bebido. Não, não bebi, não. Eu não bebi. Eu estou muito lúcida. Eu vi muito bem o jeito que você tava dançando. Escuta, com ele. Você tá longe demais. Para com longe isso, longe demais. Eu não vou deixar que ninguém tire o que é meu debaixo do meu nariz. Na minha casa. Eu não tô querendo tirar o que é seu, Amelinha. Eu te respeito. Respeito o Edu. Eu sei que ele é seu noivo. Você sabe, então você se afasta dele. Para de agredir a Clara. A gente tava só dançando. É. Só você dançando. Você tava dando corda. A Amelinha não é você nada tava dando disso, corda pra ela. Por favor. Vocês dois para estavam se paquerando debaixo do meu nariz. Isso não é na nada minha disso. Casa, não responde, não responde. Na enquanto ela não falar direito noivado. Com a gente, ela não merece resposta. Como é que você não quer que eu fale com ela? Como? Ah, Clarinha, meu amor, você deixa meu noivo em paz? Vem cá, vocês dois estão achando que eu sou idiota? Fala abaixo que tá todo mundo olhando. Paz que olhem. Eu tô na minha casa e eu falo como eu quiser. Escuta. É isso, eu falo como eu quiser. Isso, que nós somos amigos. Amigos? Amelinha, eu sinto muito que você interpretou nossa amizade de uma forma diferente, mas, pelo amor de Deus, é sua festa de noivado. Não vai estragar isso por um ciúme bobo. Vem cá, você tá achando que eu sou idiota? Que é isso? Ciúme bobo? Ah, Clara, mas você é muito cara de pau, né? Você tá sempre cercando meu noivo. Cerca ele por toda a cidade. Cala a boca. É na universidade, não, é na cachoeira. Não vou brigar com minha causa, eu já vou me sentir culpada. Não, você não tem que se sentir culpada. Para com isso. Você não vai defender ela. Peraí, você vai defender essa cínica? Ela não é cínica. É cínica, sim, é fingida. Você não vem dar uma de santinha pra cima de mim, não? Que eu sei muito bem quem você é. Você foi amante de homem casado. Para com isso. Amante. Para. É isso que você é. Amante. Você não pode ter feito isso comigo. Para. Você não pode fazer isso comigo. Você foi amante de homem casado. Amante. Como fica quieta? Você não podia ter feito minha isso. Minha casa. Você que não podia ter feito comigo. Isso. Você que não podia fazer Espera, isso comigo. Claro. Eu quero ir embora, Edu. Tudo bem. Ah, ela quer ir embora? Se você prefere ela do que eu, então, ó, toma essa droga. Acabou o noivado. É isso que você quer? Então acabou. Acabou, tá? Acabou.